Fala aí, galera, aqui quem fala é o... E hoje eu tô jogando Catbird. Eu já joguei aqui o primeiro mundo e eu vou ir nesse mundo aqui, um mundo especial, o Zipza. Zip, Zup, Zap, Zoom. Acho que isso daqui é no final do jogo. Ah, esse é um mundo especial, é mesmo. Isso daqui é um mundo especial para coisas especiais. A edição de Massachusetts às vezes já entendeu que para editar ser um horror. E eu não tenho nenhuma equipe de Massachusetts. Soltei uma bufa. Nossa! Equipe de Massachusetts! Finalmente consegui pegar... Finalmente tu consegui pegar aqui essa chave. Era só empurrar a caixa pro portalzinho aqui e subir na caixa. Ah. E agora eu morro como um babaca. É. E agora vocês podem ver o processo que eu passei. Ser bem rápido, né? Que eu não quero que eu mesmo me mate. Editar esse vídeo vai dar um trabalho. Não! Eu sou a minha própria equipe de edição. Ah! Morre. Finalmente. Okay. Pode me explicar? Mas que merda é essa? De volta ativa. De novo nessa parte e eu esqueci de pegar o checkpoint aqui. Por isso que eu voltei do começo. Então, o meu irmão Kai tá aqui. E eu posso jogar? Espera aí, Kai, depois vai ser a sua vez. Quando você passar essa Ó, fase... essas bolas de espinho aqui tá me atrapalhando a passar. E elas não fazem nada, João. É, mas elas me matam. Tem que pegar o padrão. Baixo, baixo. Oh, sou muito esperto. Oh, olé. Olé. Agora sou eu. Né? Não, eu sou dono desse canal, você não. Seu bracinho molenga. Ui! Ah! Tem que pular e já chegar planando. Eu vou ir pro outro mundo, o mundo que eu parei. Saindo do Zipza e indo para o merda. Aqui. Estamos na pior fase do Marda. Por que esse nome? Eu não sei
por que que esse mundo se chama Marda? Tá, 5 minutos, mais uns 5 minutos já deu já de vídeo. Vai. Puzzle incrível. Zabi, zabi, zubi, zubi, galum, galum. E solta o pum. É, e solta um pum. Caca. Vai que tem um bicho aqui embaixo. Faz um pipi na caca. Oh, checkpoint. Então vai ter mais coisa. É por isso do checkpoint. Nunca mais ele vai ver. Agora eu vou tirar a casa do Alexa. Agora vai ter Alexa. Eu tirei o som. E eu não quero morrer com essas coisinhas fofinhas, não. Ai, eu entendi. E também vai descer, e também vai descer. Saiu do jogo. Aí também vai descer, e também. Cai, para de nojeira perto de mim. E também vai descer, e também vai descer. Saiu do jogo. Oi? E também vai descer. E também vai. Finalmente aqui. Ó, quando o vídeo dá 10 minutos, eu vou parar, tá? Meu Deus do céu. Pera, fala pra ele que eu também quero jogar. Farelo. Kai tá de volta aqui. Vocês viram aquele bicho? Eu vi. Não precisa responder assim, não. Oi? Que isso? É o chefão. Ah, bicho burro. Cara, essa fase foi tão fácil que eu nunca vi uma fase tão fácil desse jeito. Nossa. Completei o mundo, finalmente! Essa é difícil pra caraca. Esse foi o primeiro episódio de Cat Bird. Até o próximo, deixa o like e se